Se você já foi diagnosticado com bruxismo ou apertamento dentário, saiba que o Botox pode te ajudar. O Botox não é só utilizado para tratamentos estéticos, ele pode sim ser utilizado de forma terapêutica para pacientes que fazem bruxismo ou apertamento dentário, que são distúrbios causados por uma contração involuntária do músculo. Então, desta forma, quando nós aplicamos o Botox na região dos músculos, esses músculos não irão mais se contrair, irão paralisar, relaxar e você não irá mais fazer as contrações musculares responsáveis pelo apertamento e pelo bruxismo. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui nos comentários e se você conhece alguém que tem esse tipo de problema, marca ela aqui nos comentários também.